Para pelo setor canhoto, Marçal vai para a cobrança, o capitão da equipe do Botafogo vai sacudir a bola para dentro da grande área. O torcedor da equipe do Botafogo quer o gol, botou mais atrás, agora vai trabalhando pelo setor de lado novamente. Gabriel levantou para a grande área, Tiquinho Soares botou na caixa, botou no gramado, vai trabalhar, chegou afastando lá em cima, voltou mais atrás agora para o Vitor, a pancada, mas o árbitro marcou. Gol!